Alô, Salinas, para continuar o trabalho de Wilson Pedreira, agora é professora... Professora Mara agradece apoio popular e reafirma compromisso com o legado de Wilson Pedreira. Candidata à Prefeitura de Salinas da Margarida, se destaca na reta final das eleições, com promessa de continuidade de uma gestão eficiente. Na reta final da campanha eleitoral, a professora Mara, candidata à Prefeitura de Salinas da Margarida, expressou sua gratidão ao caloroso apoio popular recebido ao longo de sua jornada política. Mara destacou a força da adesão dos eleitores e o impacto da recepção nas ruas e nas casas do município, reforçando seu compromisso com o progresso contínuo da cidade. Com uma campanha marcada por forte apelo popular, a candidata vem se consolidando como uma das principais figuras da disputa, evidenciando uma conexão robusta com a comunidade local. Durante os eventos de campanha, como a recente concentração de apoiadores na Praça 2 de Julho, Mara reafirmou sua proposta de continuidade do desenvolvimento de Salinas da Margarida, seguindo o legado de gestão eficiente deixado por Wilson Pedreira, prefeito por 5 mandatos.